all about. Vamos. Temos que baixar, né? Como é que apanhou a Paloma? Paloma! Os cavalos, tio. Não corres tampouco, não, que tens roda. Moni, não sacas fotos nenhuma sequer? Vendeu? Sim. É. Madre mía. Aqui é o metro, esqueci qual metro. Tira as cabeças, tanta gente. Yeah. Isto é a Rambla, assim. Yeah. Pode ser, hein? Sim. Mas principal, Portugal, Armani. A ver, estamos no passeio da graça e pensamos que é outro.